A Floresta Amazônica é uma das maiores florestas do mundo, uma área de cerca de 6 milhões de quilômetros quadrados de selva e uma infinidade de espécies de plantas e animais, fazendo o local a maior biodiversidade do planeta. Mas a Amazônia não é totalmente explorada, ela ainda carrega mistérios que poucos ouviram falar e que provavelmente nunca se terá uma resposta definitiva. Um dos principais desses são os dinossauros do Monte Curupira. O Monte Curupira se localiza em uma área composta de vários montes e platôs, na fronteira entre o Brasil, Venezuela e a Guiana. O principal deles é o Monte Roraima, que há muito se diz ter inspirado o escritor Sir Arthur Conan Doyle a escrever o seu famoso livro O Mundo Perdido. Mas esse não é o único monte que teria inspirado o escritor. O Monte Curupira carrega lendas sobre criaturas misteriosas e aparentemente pré-históricas, que ainda estariam habitando lá. Tudo começou no início do século XX, quando o famoso explorador Percy Fawcett, conhecido pelas explorações na região amazônica atrás da lendária Cidade Perdida de Z, encontrou a tribo dos Waikas, que habitavam nos entornos do monte. Eles contaram coisas inacreditáveis para os ouvidos de Fawcett, diziam que sentiam muito medo da região do Monte Curupira e que lá vinham criaturas aterrorizantes que os caçavam. Mas as descrições dessas criaturas não batiam com animais encontrados em nenhum outro lugar do mundo, e o mais curioso, lembravam os extintos dinossauros. Mas não foi somente Percy Fawcett que ouviu essas histórias. Em 1978, o escritor tcheco Jaroslav Mares, um zoólogo que pesquisava para um livro sobre criaturas misteriosas pelo mundo, ouviu as mesmas histórias que Fawcett havia ouvido muitas décadas antes, e colocou em seu livro os relatos e descrições sobre três criaturas que seriam avistadas na região. A primeira criatura era chamada pelos Waikas de Stoa. Seria uma criatura de 7 metros de comprimento, com pele de crocodilo e escamas irregulares de cor verde ou marrom. Andava em duas patas e seria muito rápido. Esse predador agressivo possuía braços muito curtos que não podiam ser usados para caça. Além disso, possuía potentes mandíbulas e dois chifres na cabeça, um sobre cada olho. Um membro da tribo, inclusive, relatou os hábitos de caça da criatura. Segundo ele, esse predador espera escondido na vegetação nas proximidades dos rios abundantes nas áreas ao redor do monte ou platô Curupira. Então, quando uma presa em potencial se aproxima para tomar água, ele salta sobre a vítima. Ele se alimentaria principalmente de antas e capivaras, alguns dos maiores mamíferos da Amazônia. O Stoa viveria principalmente nas áreas mais altas e inacessíveis do platô, mas às vezes alguns indivíduos desciam para a área da floresta, entrando em contato com os membros da tribo. Em uma oportunidade, um grupo de caçadores Waika teria se encontrado com a criatura, sendo atacados por ele. Tentaram defender-se com suas lanças e flechas, mas nada atravessava a pele do Stoa. Os indígenas acabaram com vários membros gravemente feridos ou mortos, enquanto o restante escapou. A descrição do animal não bate com nenhum animal que vive atualmente na Amazônia. O fato de andar sobre duas patas, ter braços curtos e pele de crocodilo ou jacaré, faz pensar em um dinossauro predador, mais precisamente o Carnotaurus, por causa dos chifres sobre a cabeça e o tamanho descrito. Esse animal teria vivido no Cretáceo e sido extinto há 70 milhões de anos atrás. Ele vivia na região onde atualmente é a América do Sul e possuía aproximadamente 8 ou 9 metros. Mas o mais curioso é que o primeiro Carnotaurus só foi descoberto em 1984, na Argentina. Então, tanto na expedição de Fawcett quanto na de Mares, ainda não havia conhecimento da existência de uma criatura com essas características, o que aumenta a veracidade dos relatos.
A segunda criatura relatada é o Sua, uma criatura que habitaria os pântanos no platô. É descrito como uma criatura gigantesca com pescoço comprido e cauda grossa que arrasta pelo chão, além de unhas fortes e pernas robustas. Se alimentaria de plantas e insetos, podendo ser muito agressivo se ameaçado. Essa descrição lembra muito os saurópodes, grupo de dinossauros gigantescos que existiram há milhões de anos atrás, e cujos mais famosos eram o Brachiosauro e o Diplodocus. Essa classe de dinossauros habitava densamente a região da atual América do Sul, com vários exemplares únicos encontrados por aqui. Mas, ao contrário do Stoa, o Sua não sairia da área do platô. Eles teriam sido avistados lá quando, há muito tempo atrás, um grupo de exploradores Waika foi enviado para explorar o topo. Ao chegarem lá, primeiramente ouviram durante a noite rugidos longínquos muito altos, que os assustaram tremendamente. Nos dias seguintes, avistaram próximo a um pântano as gigantescas criaturas, que andavam na água e estavam com as costas escuras cobertas de plantas marinhas. Segundo o que contam os Waikas, esse grupo acabou sendo perseguido pelos animais, que os atacaram com ferocidade, tendo que fugir em desespero para a saída do platô. A terceira criatura relatada pelos Waikas era o Achariwi, que diziam ser o ancestral de todos os morcegos vampiros. Mas ao contrário dos morcegos, esse animal voador era visto durante o dia. Possuía asas similares a morcegos, mandíbulas largas com dentes como serras. Possuía uma crista na parte superior da cabeça e pele de réptil. Se alimentava de peixes, mas também poderia se alimentar de animais como porcos selvagens e onças. Suas asas possibilitavam que voasse pelo meio das árvores com facilidade, buscando presas. Esse animal descia do platô para caçar sobre a mata amazônica. Um outro ponto que os diferenciava dos morcegos era que não possuíam orelhas. Essa criatura, pelo fato de ser voadora, de possuir dentes com serras, pele de réptil e crista na parte superior da cabeça, lembra o famoso pterodátilo, o dinossauro voador mais famoso de todos. Essa criatura supostamente extinta voava muito rápido e possuía de 3 a 5 metros de comprimento. Assim como as outras duas espécies, essa também havia sido encontrada por grupos de Waikas. Em uma ocasião, um membro da tribo pescava no rio quando foi atacado por esse animal. Ele cravou as garras em sua pele enquanto o atacava com bicadas. Outros membros da tribo vieram ajudar e atacar a criatura com flechas e lanças, conseguindo afastá-la para as profundezas da floresta. Essas três criaturas possivelmente pré-históricas possuem características muito específicas para terem sido fabricadas pelos exploradores na época, assim como dificilmente poderiam ser simplesmente fruto da imaginação dos Waikas. Será que poderiam ser algum outro animal comum da Amazônia, e que foi confundido? Quanto ao Stoa, jacarés são muito comuns na Amazônia. O caimã, o jacaré mais comum, só pode chegar a 2,5 metros e dificilmente poderia ser confundido com o Stoa. A outra possibilidade é o jacaré preto, também conhecido como caimã preto, um raro jacaré que atualmente está em risco de extinção, devido à caça predatória e ao massacre realizado por fazendeiros da região amazônica. Esse animal gigantesco pode chegar a 6 metros de comprimento e cerca de 300 quilos. Provavelmente essa é a criatura mais próxima das características do Stoa, mas ainda assim há muitas diferenças. Como explicar as patas curtas que não podem ser usadas para caça e o Stoa andar em duas pernas? Já o Sua é mais difícil ainda de achar algo que possa ser confundido. Não há na Amazônia ou no mundo atual répteis com essas dimensões e com essas características, como pescoço e caudas longos. O mesmo se pode dizer sobre o Achariwi, com exceção de morcegos, nada nem sequer se aproxima do que foi relatado como sendo característica dessa criatura. E mesmo assim, os morcegos ainda carregam muitas diferenças com relação a ele, principalmente no tamanho e na pele de réptil.
Durante a história, algumas contestações foram levantadas sobre a história do platô ou Monte Curupira. Em primeiro lugar, nenhuma das outras tribos que vivem um pouco mais distantes do platô relatou qualquer encontro com qualquer uma das criaturas. Nenhuma vez. Principalmente o Axaril, e talvez fosse visto mesmo por outras tribos que não eram os Waikas, pois é muito mais fácil percorrer maiores distâncias voando. Um outro ponto é que missionários de uma região próxima contaram que já haviam ouvido as histórias, mas que tinham convicção de que se tratava somente de criaturas do folclore dessa tribo, e que eles teriam costume de misturar o mundo imaginário com a realidade. Mas mesmo com essas contestações, é difícil de se ignorar as semelhanças gritantes dessas criaturas descritas com dinossauros, que só viriam a ser descobertos mais tarde, ou com cujo qual os Waikas jamais haviam tido contato. Nessa linha, numa possibilidade mista entre o ceticismo e crença, pode-se talvez pensar na possibilidade de talvez algo assim tenha realmente habitado a região, nos últimos 200 ou 100 mil anos, e que ancestrais dos Waikas tenham encontrado essas criaturas, passando de geração em geração as histórias, fenômeno parecido com o que pode ter acontecido com o Mapinguari e a presença da preguiça gigante na Amazônia. Sejam as histórias totalmente reais, fabricações dos exploradores ou erro de identificação, há de se destacar o poder sequer da possibilidade de ainda existirem dinossauros entre nós. E como se trata da Amazônia, com sua imensidão de florestas e rios, nunca se pode destacar nada totalmente. Então será que algum dia conseguiremos uma resposta definitiva para a questão? Estariam os dinossauros ainda vivos entre nós? Seriam os dinossauros do Monte Curupira uma realidade?